Mercado Madalena, Deus abençoe. Vamos ver se a gente vai ganhar. Eu tenho ovo na mochila, você tinha ganhado, Meneguti. Ah, tomar no meio do nariz mais uma ficha, mano. Obrigado, Billy, Deus abençoa. Mano, ganhei mais uma ficha, cara. Eu precisava de 5. Vai, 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 obrigado, Meneguti. Mita, mita. Não! Oh, meu Deus! Obrigado, Meneguti. Mita, mita. Mita, mita. Billy, mito, mito. Obrigado! Aê, pelo menos dá pra mim pegar um especial. Ganhei 5 fichas, mas pelo menos dá pra mim rodar agora aqui, ó. Obrigado, galerinha. Meneguti. Isso que tá certo pra mim. Tá bom, tá bom, tá bom. Vamos ver, vamos ver. Vai, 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 vai. Olha, mano, só dá trovo aqui. Olha o gosto de trovo, boa gosto. Mano, como assim, velho? Eu tava lá. Dança pro Billy, Quick, vou dançar. Mano, como assim? Eu tava lá na frente, velho. Mano, acho que eu não vou ganhar mais nada desse caraca. Acho que dá tempo ainda de eu ir. Ainda dá tempo de eu ir, eu acho. Segura aí pra mim ir. Segura aí, hein? Não, mano, corre lá, ô. Ô, vai tomar no seu nariz, hein? Ai, passei. Passei. Manda alguma coisa errada. Ele vai mandar um vídeo seu que tem o áudio de uma... Não vou falar. Oni-chan! Vou imitar uma loli. Seu Arthur. Vamos ver quem que vai ganhar. Vamos ver quem que vai ganhar. Vem, Valquíria. Ai, Valquíria. Vem, especial. Ah, não, mano. De novo isso aí. Mano, só japonês agora. Ainda bem, mano. Vem um personagemzinho diferente. Por favor, um personagem especial. Oh, especial, especial. Vem. Vem, vem. Ah, não. Capiroto, mano. De novo esse capiroto, velho. Capiroto. Ainda faltou um. Ah, mano. Que... Ah, mano. Duas vezes duplicado, velho. Galera, próxima sala. Eu vou criar minha sala, vai. Mito, mito. Obrigado. Eu sempre... Obrigado, Billy. Fala aí, ué. Canta aí. Vai, fala você. Mito, mito. Já cansou? Meu Deus! Amor, tem! Alguém clipa. Vou clipar, deixa que eu clipe, peraí. Obrigado, galera, Deus abençoe. Sim, vou clipar, Mimi, mãos à obra. Eba! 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 Nescau, Dubbit. Estão tomando um fumo, velho. Já tá 3-0 pro Todd. Galera, quem for Todd, qualquer skin cor da pele preta. Quem for Nescau, qualquer skin cor da pele marrão, hein? Thank you.
Vamos ver quem ganhou. Boa, graças a Deus. O Nescau tá, ganhou uma, velho. Milagre, mano. Milagre, velho. Milagre, 3-1. Viejão, KKK, tudo bem? Sai daí, Bela. Cara de nariz, cara de bola. Ó, oh, Meruki já tá com tudo de pontos. Ixi, mano, foi expulso. Obrigado por seguir aí, João. Eu amo o Bruno César. Oh, vou entrar na sala do Bruno. Pera aí, Brunão. 7-9-8-2-7. Boa, Bruno. E aí, Stambio Gaitão? Ó, o Stambio. Eu vou, por enquanto, eu vou tirar o fone aqui até a galerinha voltar, porque não tem ninguém na call. Ah, não, baby. Fica aí, babyzera. Ô, oh, babyzera. Ô, oh, babyzera. Ô, oh, babyzera. O que que eu tinha a bochecha grande quando eu era criança? Ah, entendi, NZ. Precisa frodar assim não, mano. Meu Deus, cara. Froda muito, velho. Eu vou ligar, relaxa. Relaxa e peida. Não pode relaxar muito não, senão peida. Fica relaxando aí, você pega, tá? Mas não enrola muito, não. Não dá muito detalhe. Fala. Fala. Desenrola pra falar, já vem. Tá bom. Ô, gente. E fala o site aí. E alguém manda o site, o link pra ele aí, ó, no YouTube. Beleza. Beleza. Entre no link que eu estou mandando e os moderadores estão mandando, pessoal do YouTube, tá? Ou na exclamação. E, tá bom? Porque lá está rolando sorteio de gift de R$15 e de 30 Robux na Trovo. Entra lá na Trovo, crie sua conta. E aí o que acontece? Entre na caixa, tá bom, gente? Salve, Luke. Entre na caixa, tá bom? Clique nos dois sorteios, no de 30 e no de R$15, tá bom? Gente, lembrando que os procedimentos são os mesmos, tá bom? Tá? Pro sorteio de... Cada, tanto de gift quanto pro sorteio de Salve Eduarda, tá? Pro de Robux. É só você clicar em Enjoy the Quest, depois em I am aware of that the teaser box here is offered by Quick Gamers and Trove is not liable for the delivery for Heroes, ok? O Lud, tá aí? Essa Lud pode falar? Tô. Ô Lud, como que eu faço pra juntar pontos? Responde pra galera, pra todo mundo poder falar. É, pra juntar pontos é só assistir a live. Quanto mais tempo você assistir a live, mais pontos você ganha. E o que eu faço com esses... Exclamação, ponto. E Mimi... Ah, Mimi não pode falar. E aí o que acontece? Esses pontos que eu acabei de mencionar, já começou, já eu mando. Calma, deixa eu explicar a coisa importante que eu já mando. E esses pontos que a Lud mencionou, você junta esses pontos, deixa na live aberta, você, exclamação, pontos, igual ela falou, e aí você... Troca aí na nossa loja, digitando exclamação loja. Então, manda salve pros pais do Bruno, pros avós do Bruno, pros tios do Bruno, pros sobrinhos do Bruno, os filhos do Bruno, netos do Bruno, bisnetos do Bruno, esposas do Bruno, tios e tias do Bruno, primos e primas do Bruno, sobrinhas do Bruno, cachorro. Você deu o recado, Scorpio? Do Bruno é... Eu já expliquei já, Quick. Tá. Eu já expliquei. Opas e colegas, amigos, professores, diretores e coordenadores do Bruno. Tá salvado. Eu não tenho culpa. Galerinha, daqui a pouco sorteio de Guilherme Crowd. O Guilherme Vilfraud. Cadê a Lud? A Lud tá aí, Lucas. Ela falou assim que infelizmente pode iniciar, Bruno. Infelizmente ela tem uma notícia boa e uma notícia ruim pra você. A ruim é que você é um bobo. E a boa é que você não é bobo, entendeu? Ô, carrinho, você nem fica mais igual antigamente, hein, carrinho? Tu tá me trocando. Parabéns. Ô, NZ, deixa a menina em paz, hein? Mano,
Eu disse nada. Ela, a Baby disse que tem uma notícia boa e uma notícia ruim. A ruim é que você é bobo. E a boa é que você não é bobo. Entendeu? Ô Pietro, eu tenho uma notícia boa e uma ruim pra você. A ruim, Pietro, é que você é boboiola. E a boa é que você assumiu. Eu sou um anjo. Bem-vindo de volta, Bailen. Sai! Oxi, mano, meteram rasteira, hein? O que é? Por que saiu? Ah, ninguém tava falando nada, Bilha. Eu saí pra refrescar a cabeça. Daqui a pouco eu volto, daqui 15 minutos eu volto. Para, mano. Oi, a sua irmã dando soco em mim. Ô, Mimi, eu tenho uma notícia boa e uma notícia ruim. Qual que você quer ouvir primeiro? A boa ou a ruim? Vareba, é o seguinte. A ruim é que você é bonita. Quer ouvir a boa? Vou ficar aqui um pouquinho, se eu vou chegar na parada que eu já volto. Beleza? Você quer ouvir a boa? A boa que é verdade, viu? Ó, nem tudo que é ruim ou bom é ruim. Ô, Billy, eu tenho uma notícia boa e uma ruim pra você, Billy. Qual que você quer ouvir primeiro? A boa ou a ruim? Pera aí, Todoroki, daqui a pouco. Da Meneguti também eu vou fazer. Pera aí, Meneguti, eu vou fazer também o seu. Pera aí. Billy, a ruim é que você é uma ratazana fedida. Você quer ouvir a boa? A boa é que você é cheiroso, mas continua sendo ratazana. Devo fazer agora do... Vou fazer agora do Bruno. Depois vou fazer da Charlotte. Você quer notícia boa ou notícia ruim, Bruno? Vou fazer com todo mundo, peraí, velho. Vou fazer do Bruno também, vou fazer de todos. O ruim é que o Bruno... Não, não vou falar isso. O ruim é que o Bruno vai repetir de ano. Quer ouvir a boa, Bruno? A boa é que você tava sonhando. Ixi, mano, vai ganhar esse carro. Vou fazer da Meneguti que ela vai sair. Você quer notícia boa ou notícia ruim, Meneguti, primeiro? Oxi, perdeu 4-1, velho. Calma, vou fazer, Nizê, calma aí. Notícia ruim, você vai ser cancelada no TikTok. Quer a boa? A boa é que você vai ter um bom advogado. Não sei quem é. Essa foi boa. Essa foi boa. Tá, tu tá ligado? Eu tô falando. Ô, Elisê, isso aqui é notícia boa ou ruim?
Não sei de nada, nunca nem vi isso aí, viu? Pera, mas vou fazer de todo mundo. Pera aí, galera, vou fazer de todo mundo. Eu tô fazendo de todo mundo. Depois vou fazer da Lília, vou fazer do Nicolas, do Arthur, do Meruque. A ruim é que ninguém te ama, NZ. Ninguém gosta de você. Quer saber a verdade? A boa é que não existe verdade. Tô brincando. A boa é que é tudo mentira. Nós amamos você. Calma, velho. Tô brincando. É brincadeira. É brincadeira. Deixa eu fazer do Todoroki. Todoroki, você quer notícia ruim ou notícia boa? Calma, gente, eu vou fazer de todo mundo. Calma aí. Vou fazer também, baby. Calma aí. Essa aqui vai ser legal. Por que você mudou? Pera aí, Scorpio, eu tô refrescando a cabeça. Pera, carrinho, eu vou fazer. Calma, galera, irmão. A ruim é que a Nanda não te ama. Quer a boa agora? Sim, eu falei. Já até imagino que é, né, Pedro? A ruim é que Nando não te ama, carápolis. Vou fazer, Dub, de calma. Você quer a boa agora? A boa é que o Pietro tá de braços abertos pra você. Brincadeira, brincadeira, galera. É piada, hein? É brincadeira. Vamos ver mais. Ô, baby, você quer notícia boa ou notícia ruim? Vou beber, Gerlote. Vou beber, já bebi. É brincadeira, mano. Ô, galera do YouTube, vou fazer da B, depois vou escolher um do YouTube. Baby, você quer um... Brincadeira, baby, Nanda. É brincadeira. Aí daí, xaropinho. Baby, você quer notícia boa ou notícia ruim? Você ainda tá live, adeus. Brincadeira, Totoro, ignorante. A ruim é que o Lucas tem várias. Quer saber a boa agora, baby? A boa é que você é uma delas. É brincadeira. Gente... Meu Deus, mano. Ai, põe água aqui pra mim. Meu Deus, velho. Mexe no fogo. Quem não mexe no fogo, filho. É brincadeira, é brincadeira. Opa, 4-2.
Eu digo nada depois do quê, mas não sabe por quê. Travaram meus sábios, seus vagas. Toma, foi o Billy. Mas, você quer notícia boa ou notícia ruim? Fala pra mim agora, galera. Eu tô falando de tudo um pouco. Ah, Todoroki, é brincadeira. Me desculpa, era uma brincadeirinha só, filho. Eu, hein? Brincadeira, gente. É tudo brincadeira. Vou fazer o da Nanda. Galera do YouTube também, quero fazer com vocês, hein? Charlotte. Do Gabriel. Nanda, você quer notícia boa ou notícia ruim? É, galera, é que eu não posso falar muito, já tô cansado já, minha cara. Mas eu não indo você, que é brincadeira. A Nanda sabe que é brincadeira, Todoroki, pelo amor de Deus. A ruim é que o... É que o Todoroki ama o Pietro. Quer saber a boa agora? A boa que é mentira. Vocês vão casar no futuro. Ó, viu? Malia, Malia Casquinha. Pera aí, Dubde, deixa eu respirar um gole aqui que eu tô... Tô ficando cansado, tô falando muito, cara. Vou falar da Charlotte. Charlotte, isso aqui é notícia boa ou notícia ruim? A Nicolinha também. Meu Deus. Pode, pode sim, Lilian. Nem precisa pedir, Miranha. A vara já me dando, Quick. Mano, eu tô ficando cansado. Gosto, ficou melhor, Quick. Eu tava lá falando de mim, depois me manda pra nada. Ah, é verdade. A boa, Charlotte, é que você é uma um inscrito bem legal. A ruim é que eu não menti. Notícia ruim pra Mai. A ruim é que a Mai não vale nada. A boa é que a Mai é gente boa. Começando aqui, hein? Notícia boa do Scorpio. Scorpio, notícia boa. Notícia ruim, Scorpio. A cabeça do Scorpio anda pesada. Notícia boa. A mão não tá mais com ele. Boa, garoto. Notícia ruim do Guilherme. Ele sofre bullying. Notícia ruim, boa. Ele surrou todo mundo. Chuchu, que notícia boa. Isso aí, falei. Ô, Dubbed, notícia boa do Dubbed. Peguei ele bêbado pelado na rua. É a notícia ruim. A notícia boa é que ele tá na reabilitação. Não consigo mandar mana, pelo amor de Deus. E Lucão, beleza? Pera aí, Luca, mas eu falei notícia boa do seu Lurca. Ô, Lurca, você conhece o Lurca? Brincadeira, gente. Tudo... E eu, Cal? Notícia boa pra mim. Eu sou Cal, notícia ruim. Eu sou Cal, notícia boa. Mentira, Quick. Claro que eu não falo nada, eu não estou à venda. Oi, Luizão, beleza? Salve, Luizeiro, beleza? Como você tá, Luizão? É nós que voa, bruxão.
Uhul! Jafia. Pire. Um, dois, três, quatro. Que... Ainda não, Sara. Ainda não tá disponível. Ainda não tá disponível, olha aqui. Tem que conhecer a Trovo, galera. Aqui na Trovo vocês ganham de monte. É, vários eventos. Acabei de dar Robux pra galera. YouTube, estamos fazendo live no YouTube e na Trovo. Entre, Grião. O que tá fazendo de bom pra nós? E tá fazendo de bom aí? Caramba, velho! O osso assim, ó. E fazia aquela sopa, um caldeirão grande, e era em quatro. Era em quatro, em três. Eu, minha mãe e meu pai. Rapaz, bons tempos aquele, hein? Que isso? Tua mãe nunca fez sopa assim, não? Tua mãe nunca fez isso, não, beleza? Sopa desse tipo. Ah, mano! Mano, cadê? Eu vou pegar uma lata. Faz um monte de tempo que eu não como sopa, mano. Ô, gente, o Quick tá vivo, gente? Eu tô com raiva, Scorpio. Ele foi dar uma... Mano, onde... Aí, tá vendo, Hatsutsu? Você zoou, eu ainda pulei no bagulho. E cair dentro da água, velho. Que des... O garoto dos dragões tá na live. O garoto dos dragões. Tua irmã é borboleta. Tua irmã é borboleta. Como teu pai? Com... Ixi, meu Deus do céu, teu. Apaga. O Quick vai virar o Papa Henrique, já é careca, foi morrer, então tá de boa. Papa Henrique, essa foi boa. Papa Henrique. Né, mano? Mano do céu, vocês viajam no bagulho, hein, mano? Só porque o outro Papa é Papa Francisco, mano. Vocês viajam... Eu só vim pelo meio, ó. Não, você tá indo torto aí. Cadê meu emote, mano? É aqui. Mano do céu, velho. Tá, Duque. Meu Deus, Bini. Aqui, ó. Eu tô. Mano do céu. Os caras é fogo, velho. Aqui, ó. Dá TP pro Kills Leal, ele tá pedindo. Kills Leal. Quantos minutos pra caixa, galera? 4 minutos. Quatro minutos já, mano? Mentira. É, não, eu tô brincando. Quick, olha ali na parte da escada. Eu não consigo subir. Problema teu, André. Tchau. Quick, me dá TP. É sério. Oh, 6 não, minutos. Não, tá dizendo que tá dando retorno. Ô, oh, Quick. Oi. Quick. E aí, deixa eu ver o cara ali que me cumprimentou. Quem?
Kaique, me dá TP, por favor. Oi? Boa noite, Hugo. Galerinha, falta pouco, hein? Quick, me dá TP. Me deixa a vara de geladeira, um cara de feijão azedo. Ô, Quick, o que o Leão tá te pedindo o TP, tá? Mas eu já te dei TP. Pediu de novo. Ô, Scott, fala pra ele me dar TP, por favor, porque eu não consigo subir a escada. Roblox. Nick do Roblox, meu Deus. Gabi Rachol, acho. Ai, meu Deus. Bruno, por enquanto, não, Bruno. Pelo amor de Deus. Gabi Rochol. Rachol. 2, 3, 5. Comprou 10, vai ganhar 11. Galera, ó, a Gabi tá comprou 11 Robux da minha loja. Tá aqui, ó. Como é que ganha? Ela juntou pontos aqui. Ela juntou pontos aqui, ó. Nessa aqui. E veio na loja e comprou. Até que já até esgotou. De nada, fia. Pietro, você escolheu alguém que você vai doar? Eu, Quick. Fran Game e Gui. Beleza, Fran Gamer. Fran Gamer 2, nick do Roblox. Go! Fran Gamer 2 e nick do Roblox. Boa, garoto. Não, tá comprando, Mergut. Obrigado, Pietro, pela humildade. Fran Gamer e nick do, e Gui do Roblox. Mica 60 e não 3705. Ó, Mica, vou mandar pra produção aqui. Você é nova no grupo, tá bom? Eu vou mandar pra produção aqui. É, você é a Fran. Fran underline. Gamer 2. Nick. Vou te dar 6 Robux, tá? 2 a 1 São Paulo. Mandei, deixa eu ver o do Gui agora. Luciano Rui. Guilherme, obrigado, Pietro, pela humildade, mano. Deus abençoa, viu? O Pietro vai pro céu. Ó, do aqui, ó. Vou te dar 6 Robux, tá bom, ó? Tá, 6 Robux pra você, beleza? Deixa eu fazer, deixa eu descontar aqui que foi pago. Pietro, beleza, foi pago. Demora alguns dias. Fia, ele falou que te ama, deu boa noite pra você. Fica com Deus e até amanhã. Eu acho que ele deve ter ido dormir, sei lá, hein? Comprei, eu comprei. Não comprou, não. Não tem mais disponível, Stambo Gatinho. Não tem, eu vou ter que abastecer. Dois a um São Paulo, Quick. De pênalti, Luciano. Beleza. Luciano Huck. Luciano Huck. Beleza, galera. Beleza. Aqui, ó. Tem, ó, pra mim fazer o pagamento. Tem do Léo. Que não tava, o Dubbit, que não tava, o Billy depois e o Eduardo Gadiga depois. Beleza, Quick, boa noite. O Euler, que não tava, e o Mr. Pedrinho, que eu não dei ainda pra ele o Robux. Enquanto isso, Scorpio, vai falando da galera como vai pra participar, que eu vou mijar rapidinho. De novo. Vai logo, cala a boca. Tá bom. Os caras não tem nível, mano. Os caras não tem...
cara não tem nível, velho. Bom, gente, enquanto o Quick vai mijar, eu tenho um recado pra vocês. Já já tem aí o sorteio de R$15 lá na Trovo Brasil. Lá aqui na, no YouTube da Trovo, perdão. Então, entre na Trovo, gente. Não foi sem querer, entre na Trovo, tá bom? Eu nem falei isso, Billy. O Billy tá loucão. Sai daí, o Pietro também. Billy já tá falando de criança já. Nem falei de criança. Falou? Sai daí, Léo. Não falei. Entre no link que nós moderadores estão enviando. É, ou através da exclamação T. Crie sua conta. Siga o Quick. Tem load. Eu tô com sono, gente. Amanhã tem aula. Amanhã tem que estudar. Amanhã, entre no chat. Tô com sono mesmo, viu, Lúcio? Depois eu durmo, Lúcio. Entra lá, siga o Quick e aí façam a caixa, tá bom? Não faça pra dar a chance pra outro. Vamos começar a trabalhar. Não, para, André. E aí, o que acontece? Ainda dá tempo, tá bom? São 3 minutos, mas você vai ter que deixar a live aberta por 60 minutos, tá bom? Então, infelizmente, não vai dar tempo. Ô, Billy, como que eu faço pra juntar pontos, coisinha? É só tu deixar a live aberta. Ô, Lud, tá aí? A Lud pode falar? A Lud pode. A Lud tá tímida. Boa! Como que eu faço pra entrar na loja, coisinha? É só colocar a exclamação loja no chat. Viu? Obrigado, viu? E André, como que eu faço, assim? O que eu vou fazer com os pontos e os meus prêmios? Sem zoeira, tá? Pera, corre verde. Eu não, Lud, tá louca, Gridio? Word. E aí, Quick? Nossa, tô com sono já, viu? Se eu acabar o jogo do São Paulo, eu vou dormir. Quanto tá o jogo? 1-1. São Paulo pedindo pra tomar um segundo. Qual que é o primeiro tempo ou segundo? Segundo. Escuro. Quantos depois minutos do segundo tempo? 24. Ai, Geraldo. Ai, Geraldo. Vamos ver quem que vai ganhar o gift card. Vamos ver quem que vai ganhar o gift card. Vamos ver quem que vai ganhar o gift card. Vamos ver quem que vai ganhar o gift card. De nada. O que eu comprei, Brix? Ô, Bela, não tá disponível. Comprou outra coisa. Isso aí já não tem mais na loja. Yeah.